beleza? Olha, vamos lá. As direitas, direita e esquerda, o bom da direita e da esquerda é esse aqui, ó. Já fiz um vídeo, mas não custa mostrar, certo? Essa aqui, ó, é da WM, da WM Dolls, PDR. Olha, ó, entra aqui, ó, ela tem as curvas certinhas, tá vendo? E essa, a ponta dela é virada pra direita, certo? E o meu amassado, ele tá aqui, ó. Vou trazer, terminar mais pra cima aqui, ó. Meu amassado tá aqui, ó. Certo? Esse de cima, não de baixo. Ó. Beleza? Esse aí é o meu amassado. Ó. Aí, ó. Eu entro com ela aqui. Ela já faz a curva certinha. Já faz a curva certinha. Consigo trabalhar com ela aqui. E ela vai lá no amassado certinho. Deixa eu aumentar aqui. Ó, ela vai dentro do amassado certinho. É só pegar no centro do amassado, ó, pego no centro do amassado e vem fechando ele, ó, fechando. Quando a ferramenta é certa, eu não preciso ter estresse, entendeu? Não tem perca de tempo. E vai fechando ela. Aí eu tenho o próximo embaixo e vai fechando.